A paz do Senhor Jesus, seja muito bem-vindo a mais uma edição do programa Abrindo a Bíblia. Que maravilha estar aqui com você novamente. Nós estamos ao vivo diretamente de Manaus e com certeza teremos um grande programa porque vamos abrir a palavra do Senhor e vamos tirar dela conhecimento, sabedoria e muitas coisas boas. Eu já quero te adiantar o tema do programa de hoje: chaves para ter sucesso na vida. Você quer ter sucesso na vida? Você quer ter êxito nos seus empreendimentos, em todas as áreas da sua vida? Pois então fique atento no programa de hoje, que nós vamos, através da palavra de Deus, aprender algumas coisas que nós devemos fazer, alguns comportamentos, algumas atitudes que precisamos ter para que a gente seja bem-sucedido. Talvez você esteja nesse momento aí triste, porque não está tendo sucesso em alguma área da sua vida, talvez no seu casamento, talvez na sua vida financeira, talvez no seu corpo físico, a forma como você tem cuidado do seu corpo físico, quem sabe você está doente, não é? Então, assim, a Bíblia é o manual para a gente ter sucesso, a Bíblia é o manual para a gente ter vitória. E eu quero dizer para você que o meu coração está assim com muita expectativa, com muito entusiasmo, porque eu tenho certeza que seremos abençoados pelo Senhor. O meu coração já está aberto para receber a palavra e eu te convido a abrir também o teu coração, abrir a tua mente, se preparar para esses minutinhos que nós vamos passar abrindo a Bíblia e estudando a palavra do Senhor e retendo esse conhecimento que liberta, esse conhecimento que prospera. Amém? Eu sou a pastora Daniela Gama, estou aqui substituindo a nossa querida pastora Raquel, ela que é a líder desse ministério tão abençoador e também a apresentadora titular deste programa. Programa que vai ao ar no oferecimento da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a nossa igreja querida rumo ao centenário. Que honra fazer parte de uma instituição que tem sido aprovada, abençoada por Deus, que tem sido levantada por Deus aqui no estado do Amazonas para abençoar milhares de vidas, não só aqui, mas em vários países do mundo. E nós fazemos parte, como assembleando, fazemos parte dessa história, ok? Queremos aqui mandar um abraço carinhoso aos nossos pastores, a todos os pastores de área, a todos os pastores coordenadores da nossa igreja no interior do estado do Amazonas, e em especial ao nosso presidente, pastor Jonatas Câmara, o anjo da igreja, o homem que o Senhor tem levantado para estar nesse tempo cuidando, pastoreando essa igreja e nos dando essa cobertura espiritual. Pastor Jonatas, lhe amamos. Pastora Ana Lúcia, nossa pastora querida, lhe amamos também. Vocês são bênção nas nossas vidas. O Abrindo a Bíblia, ele também vai ao ar no oferecimento da Faculdade Boas Novas, a faculdade mais top do Brasil. E, gente, uma faculdade que tem preparado, qualificado muitas pessoas para o mercado de trabalho, para o trabalho eclesiástico, para o trabalho no reino de Deus. E eu faço parte disso, falo isso com muito orgulho, com muita alegria, né? Agora, em dezembro, vai acontecer aí uma formatura histórica da turma centenária. Quase 1.000 ou pouco mais de 1.000 alunos estarão aí se formando e vai ser um momento histórico, glorioso. E eu quero te convidar para fazer parte também. Está aí o contato da Faculdade Boas Novas, está aí o endereço do site, o número do telefone. Vem fazer parte, tá bom? A gente que está estudando, a gente enfrenta dificuldades financeiras, a gente enfrenta dificuldades de tempo, de agenda, mas a gente vai vencendo. Eu quero te convidar a romper. E você ficar olhando aí, ah, não tenho tempo, não tenho dinheiro, você nunca vai fazer. Quando você colocar a tua fé em ação e agir nesse sentido, eu tenho certeza que, assim como Deus tem nos abençoado, aberto portas para nós, Ele vai fazer isso na sua vida também. Vem estudar, vem se qualificar, vem ser o melhor. Principalmente você que quer servir ao Senhor, seja o melhor, seja perito no assunto. E a Faculdade Boas Novas vai te ajudar a te preparar, a te qualificar, para que você venha honrar o nome do Senhor. Falando ainda de educação, queremos, com alegria, falar para você também sobre o IEBN, o Instituto de Educação Boas Novas, essa bênção, esse presente de Deus, que através da Igreja Evangélica Assembleia de Deus tem trazido para a nossa sociedade. E eu quero te convidar, você que já está procurando um lugar para o seu filho estudar, o IEBN é o lugar certo, está aí o contato, vá lá, faça uma visita. O IEBN está bem localizado aqui na André Araújo, em Manaus. Você que mora em Manaus, não perca essa oportunidade de garantir a vaga, vagas limitadas,
tá bom? Mas se você correr, você for lá, tenho certeza que você vai conseguir a vaga para o seu filho, né, para a sua criança, e você vai gostar do resultado, tá ok? Falando também dos apoiadores, mando um beijo carinhoso à pastora Nelly, ela que é a proprietária da Nelly Modas, que veste o Abrindo a Bíblia, veste a pastora Raquel e tem nos abençoado, nos ajudado também nesse ministério, Ministério Abrindo a Bíblia. Então, você que quer andar elegante, você que quer andar bem vestida, você que quer ir num lugar, sabe, em vez de ficar indo um lugar e outro, você vai lá, tenho certeza que você vai encontrar o look ideal para você, uma roupa de qualidade, uma roupa linda, que você vai gostar e você vai estar também semeando em terra fértil. Tá aí o contato da pastora Nelly, ela além de uma grande empresária, é uma grande mulher de Deus, uma mulher de oração, tenho certeza que você vai amar estar ali naquele lugar, tá ok? Esse é o programa Abrindo a Bíblia, nós vamos para o intervalo agora, eu quero te convidar a curtir a foto do programa, tá bom? Vai lá na fanpage, Facebook, programa Abrindo a Bíblia, curte a postagem de hoje, deixa o teu pedido de oração e principalmente avisa nas tuas redes sociais, nos teus grupos de WhatsApp que o programa está no ar, que nós estamos ao vivo e nós vamos hoje aprender sobre alguns segredos, algumas chaves para que nós possamos ter sucesso na nossa vida. A gente está caminhando para o final do ano, como é que está aí os teus resultados? Como é que estão os teus resultados? Você está feliz? Você cresceu esse ano? Você obteve sucesso nas áreas da sua vida? Se você não está, ou se você acha que dá para melhorar, eu quero te convidar a abrir o teu coração, pegar a palavra de Deus, pega papel e caneta. Nós vamos nos debruçar nesse assunto, como ter sucesso na vida. E a palavra de Deus nos ensina, são coisas simples, mas que muitas vezes passam batido na nossa vida, mas hoje vai haver um despertamento e eu creio que ainda há tempo para ainda este ano a gente melhorar os nossos resultados e a gente honrar o nome do Senhor com as nossas atitudes e com o sucesso que Deus deseja que a gente tenha, com o êxito que Deus deseja que a gente tenha. Tá bom? Eu vou para o intervalo rapidinho, não sai daí que a gente volta já já. Paz do Senhor Jesus, que bom estar de volta com você aqui no Abrindo a Bíblia. Esse para mim é sempre um momento assim muito gratificante, um momento maravilhoso, porque quando a gente pode parar um pouquinho do nosso dia, abrir a palavra e poder meditar na palavra, a gente sai algo maravilhoso. A gente sai fortalecido, a gente sai animado, a gente sai com um direcionamento na nossa vida. E o Senhor me deu uma palavra muito simples e muito poderosa. Como eu falei no início do programa, quem não quer ter sucesso na vida? Todos nós queremos. Se você não quer, você precisa se reavaliar. Tem pessoas que pensam que, não sei, talvez ter sucesso é pecado, né? Ou só quer êxito numa área da sua vida. Nós temos várias áreas da nossa vida, né? As principais, nós temos 11 áreas principais, 11 pilares da nossa vida. E às vezes a gente dá tanta atenção para um e esquece dos outros. Mas a Bíblia fala, né, que Jesus veio para nos dar uma vida e uma vida em abundância, uma vida plena. Então o Senhor quer te dar sucesso em todas as áreas da tua vida, na tua vida como mãe, na tua vida como esposa, como esposo, como pai, como funcionário, como empreendedor, como empresário, né, financeiramente falando também, ministerialmente falando, espiritualmente falando, emocionalmente falando também. Então nós vamos estudar hoje sobre algumas chaves para ter sucesso na vida, né? Como sempre eu gosto de ir para o dicionário para a gente ter assim, uma base maior sobre algumas palavras, né? E ao procurar a definição de sucesso, nós temos aqui um conceito que diz assim, sucesso é o resultado positivo após alguma tentativa ou esforço. Aqui já traz uma lição importante, né? Ninguém tem sucesso, gente, dormindo, de braços cruzados, paralisado. Não dá para ter sucesso dessa forma.
Você está aí, está reclamando, está sem dinheiro, está endividado, a família está ruim. Se você ficar assim, ó, esperando alguém fazer por você, não espere sucesso. Porque o sucesso, ele demanda, ele vem, ele é um resultado de um esforço. Ele é um resultado de tentativas, ele é um resultado de determinação. Ele é resultado de persistência, ele é resultado de atitudes, de palavras, de ações. Se você quer ter sucesso na vida, se você nunca tinha parado para pensar nisso, quer que você pare para pensar hoje. Você quer ter sucesso na vida? Quer ter êxito na vida? Eu quero. Durante muitos anos da minha vida, eu não pensava nisso. Eu pensava somente na minha salvação, na minha família e para mim bastava. Hoje não. Hoje eu quero mais da vida. Hoje eu quero mais. Por quê? Porque eu aprendi que Deus comprou o pacote todo. Deus não me deu só a salvação e a vida. Ele me abençoou com toda a sorte de bênçãos. Então, assim, por que que em algumas áreas eu não estava sendo abençoada? Eu passei a me questionar a respeito disso e passei a querer. Se é um direito meu ter uma vida plena é vida, né, abençoada de forma integral, ok? Não é uma vida sem problemas, mas é uma vida plena, é uma vida de vitória. Então eu passei a desejar isso e eu queria que você refletisse também. Você quer uma vida plena? Você quer ter sucesso na sua vida? Será que você tem um emprego e para você está tudo bem, você não se preocupa em crescer, você não se preocupa em ganhar mais, ser promovido, sei lá, abrir o seu próprio negócio, mudar de vida, ter uma vida melhor, poder oferecer algo melhor para sua família, para os seus filhos, poder contribuir mais na sua igreja, no seu ambiente de trabalho, no meio da sua parentela? Queria te convidar a pensar sobre isso. Tá bom? E mais uma vez falando, nosso tema de hoje, chaves para ter sucesso na vida. Vamos lá, o que é sucesso? É o resultado positivo após alguma tentativa ou esforço, seja profissional, seja acadêmico ou seja pessoal. Ou então, obtenção de honras, êxito e riqueza. Gente, sucesso é algo maravilhoso, né? Às vezes a gente tem também uma ideia de sucesso como algo assim, estritamente mundano ou secular, né? Quem tem sucesso é quem está na mídia, quem tem sucesso é quem está aparecendo. E sucesso é muito mais do que isso, sucesso é ter êxito. E Deus quer que eu e você tenhamos sucesso sim, tenhamos êxito em todas as coisas. Você sabia que a palavra shalom, né? A palavra shalom, em português ela é traduzida como paz, mas na verdade o hebraico ele é um idioma tão rico, né? E essa palavra, shalom, que é o cumprimento dos judeus, né? Eu já tive a oportunidade de estar em Israel duas vezes, e shalom para eles é quase tudo, né? Bom dia, boa tarde, é oi. Onde eles chegam, seja de manhã, de tarde, de noite, é shalom para cá, shalom para lá. E eles têm esse costume, assim como nós, assembleanos, onde a gente se vê, onde a gente se encontra, a gente se cumprimenta com a paz do Senhor. Os judeus se cumprimentam com shalom. E shalom é muito mais do que paz. Quando ele foi traduzido para o português, colocaram ali paz. Mas, na verdade, shalom é paz, shalom é prosperidade, shalom é saúde, é cura, é tudo. Em resumo, shalom é êxito em todas as áreas da vida. E Deus deixou essa shalom para mim e para você. Jesus disse assim, certa feita, deixo-vos a minha paz. A minha paz vos dou, não vos dou como o mundo a dá, certo? E essa paz, na verdade, em outras palavras, o que Jesus está querendo dizer assim, olha, eu deixo para vocês êxito em todas as coisas da vida, em todas as áreas da vida de vocês. Esse êxito eu vos dou e eu não dou como o mundo dá. Olha que coisa tremenda, esse êxito que a gente pode traduzir como sucesso. Deixo sucesso para vocês, meu filho, se você é mais do que vencedor. Minha filha, se você é mais do que vencedora, eu estou te dando sucesso, estou te dando êxito na tua vida, em todas as áreas. Eu queria que você se lembrasse agora qual é a área que você está indo mal. É no teu casamento? É na criação dos teus filhos, que hoje é um grande desafio? Mas ainda assim, sendo desafiador, né? Deus tem sucesso para você. Deus tem vitória para você. E nós vamos aqui falar sobre algumas chaves
para a gente ter sucesso, tá bom? E vamos lá, vamos começar. A primeira coisa, gente, é definir o que é sucesso, né? Que nós já definimos, e saber claramente o que nós queremos. Você quer sucesso de verdade? Ou você só quer, mas não faz nada? Porque quando a gente quer de verdade, gente, a gente se movimenta. A gente se movimenta. Tem muita gente aí reclamando que não tem emprego, que está difícil. E essa pessoa está de braço cruzado, está dormindo até 11 horas da manhã e não está fazendo por onde. Já tem pessoas que querem um emprego, que querem uma renda, e estão acordando cedo, estão pagando preço, estão distribuindo currículos, estão, sabe, se movimentando. Me diga quem é que vai ter sucesso. É claro, uma coisa lógica. É quem está dormindo ou é quem está se movimentando? É quem está se movimentando, é quem está tentando, é quem está buscando, né? É quem está fazendo por onde. Então, a primeira coisa para a gente ter sucesso na vida é a gente ter clareza do que é sucesso, né? Na ótica de Deus. O que é sucesso na ótica de Deus? Se Deus disse que a gente teria uma vida plena, né? Se Deus deixou, se Jesus deixou a shalom dele, a paz dele, e essa shalom significa êxito em todas as áreas da vida, né? Primeira coisa, nós temos que entender que sucesso é ter uma vida plena, é ter aquilo que Jesus providenciou para a gente, que Jesus planejou para a gente. Ele planejou isso para você. Ele quer que você seja bem-sucedido na sua casa, na sua família, sabe, na sua alma, nos seus sentimentos. Sabe, tem tanta gente que às vezes tem sucesso financeiro, tem um sucesso profissional, né? Está ali num bom cargo, está ali num bom cargo e emocionalmente é uma pessoa destruída, uma pessoa que vive cheia de raiva, uma pessoa que vive roendo as unhas de tanta ansiedade, é uma pessoa que não consegue dormir, é uma pessoa que não consegue às vezes se relacionar com o próximo. E isso é uma vida medíocre. Sabe o que é uma vida medíocre? É uma vida mediana. A pessoa tem até certo ponto, mas não tem o completo, e Jesus deixou completo para mim e para você. Então, se você tem dinheiro, se você tem assim, sucesso na sua vida profissional, na sua vida intelectual, tenha sucesso também na sua vida emocional. Seja uma pessoa que tem domínio próprio, seja uma pessoa que tem tranquilidade, seja uma pessoa que tem paz de espírito, sabe? Não aquela pessoa que se sente o tempo todo ameaçada, que se sente o tempo todo está sendo ali vigiada, que alguém não gosta dela, e uma pessoa cheia de fantasmas, que não consegue ter paz de espírito. Deus tem paz de espírito para você. Deus tem uma vida de sucesso, de êxito. Deus quer derramar da shalom que Ele tem, do êxito em todas as áreas da vida, sobre a minha vida e sobre a sua vida. E o primeiro ponto é a gente saber disso, ter consciência disso. Porque, gente, eu jamais vou receber uma coisa que eu nem sei que existe, que eu nem... Se eu não sei que existe caneta, eu nem sei, eu não vou sentir falta disso, né? Muitas vezes a gente está vivendo sem sucesso, sem êxito, porque a gente não parou para pensar nisso. A gente pensou num ponto só específico, né? E aqui eu falo para nós que frequentamos a igreja, que muitas vezes somos líderes, somos pastores. Deus tem muito mais para mim, para você. Bora lá. O segundo passo, se você quiser anotar, né? O segundo ponto aqui, uma chave para você ter sucesso na vida: conhecer, meditar e cumprir a palavra de Deus. Quer ter sucesso? Então, abra a palavra de Deus, abra a Bíblia, abra. E não só abra, abrir é o começo de tudo, né? Conheça, medite e viva essa palavra. Olha só aqui, Josué 1:8. Tem um texto aqui maravilhoso, diz assim: não deixe de falar as palavras deste livro da lei e de meditar nelas dia e noite, para que você cumpra fielmente tudo o que nele está escrito. Só então os seus caminhos prosperarão e você será bem-sucedido. Gente, para só um pouquinho, presta atenção aqui. Quer ser bem-sucedido, quer prosperar? Tá aqui a chave, olha, é uma chave. A Bíblia não mente, a Bíblia é a palavra de Deus, é o livro sagrado,
né? Digno de toda a confiança, de toda a credibilidade, de toda a aceitação. Preste atenção que eu vou ler de novo aqui. Não deixe de falar as palavras deste livro da lei, a Bíblia. Tem que falar, tem que meditar dia e noite, não é só no domingo, não, e nem na escola bíblica. É dia e noite, todos os dias. Meditar. O que é meditar? É pensar, é refletir, é ficar com aquela palavra na cabeça, remoer aquilo ali, remoer aquela palavra. Entendeu? Todos os dias, dia e noite. Quer fazer isso? Quer prosperar? Então, olha só: falar a palavra, meditar nela dia e noite, para que você cumpra fielmente tudo o que está escrito nela. Ou seja, para que nós possamos viver o que está aqui. Primeiro eu tenho que aprender, né? Depois eu preciso meditar nisso e colocar a palavra de Deus dentro do meu coração, dentro da minha alma, dentro da minha vida, dentro da minha mente, dentro da minha boca, para que eu possa viver essa palavra todos os dias. E aí olha só como esse versículo termina. Só então, ou seja, depois que você fizer isso, olha só o que vai acontecer. Os seus caminhos prosperarão. Prosperidade, êxito, sucesso. Sucesso, êxito, prosperidade. Teu caminho vai prosperar. Quando você fizer isso daqui, e você vai ser bem-sucedido. O que isso significa? Que aquilo que você fizer vai dar certo. Você vai casar? Vai dar certo. Você vai ter filho? Vai dar certo. Você vai abrir uma empresa? Vai dar certo. Você vai iniciar uma célula? Vai dar certo. Você vai, seja lá qual for o teu projeto, você vai fazer um vestibular, vai fazer uma faculdade, vai dar certo. Deus vai te prosperar nessa caminhada, Deus vai te dar vitória. Amém? Só que o que que muitos fazem? Muitos estão aí, ao invés de meditar na palavra dia e noite, meditam no celular dia e noite. Meditam nas redes sociais dia e noite. Meditam nos jornais, meditam na televisão, nas novelas, dia e noite, todo dia. Tem como prosperar? Não tem. Não tem. Tá aqui, olha, essa chave aqui. Se você fizer só essa aqui, você já tem uma garantia de ter mudanças extraordinárias na sua vida. E olha, ainda tem tempo de mudar esse ano ainda, 2017. Pode terminar diferente para você. Sério, pastora? Sério, tô te falando. Isso não é a minha palavra, é a palavra de Deus. Depois que você fizer isso, conhecer, meditar e cumprir a palavra de Deus, os teus caminhos prosperarão e você vai ser bem-sucedido. Amém? Vamos para a segunda chave? Bora lá. Segunda, aliás, a terceira chave, não é? Não seguir o que é mau e se deleitar na lei do Senhor. Olha só, texto de Salmo, Salmo 1. Versículos de 1 a 3 diz assim: Como é feliz aquele que não segue o conselho do ímpio, não imita a conduta dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Ao contrário, a sua satisfação está na lei do Senhor, e nessa lei medita dia e noite. É como uma árvore plantada à beira das correntes de águas, dá o fruto no tempo certo e suas folhas não murcham. Tudo o que faz prospera. Eita da glória, como diz o meu marido. Que coisa tremenda, gente. Olha só, né? Essa segunda parte do versículo, ela está aqui confirmando a segunda chave, que é conhecer, meditar e cumprir a palavra. Se deleitar na palavra, fazer o que a palavra nos ensina, né? E ele traz também aqui nessa terceira chave algo muito tremendo. Como é feliz, como é bem-sucedido, como é próspero a pessoa que não segue o conselho do ímpio. Quem é que te aconselha? Quem é que te dá conselho? Qual é a voz que você ouve? É a voz do teu pastor? É a voz do teu pai, da tua mãe? É a voz do teu esposo? É a voz do teu chefe? Ou você está ouvindo ali conversas de pessoas que não têm bons resultados, que não têm temor a Deus? Quem é que está te aconselhando? A Bíblia está dizendo que feliz e bem-sucedida é a pessoa que não segue o conselho do ímpio, que não imita a conduta dos pecadores. Quem você está imitando?
Hoje em dia, com a questão da globalização e com a comunicação rápida do jeito que é, tudo vira moda. As novelas ditam modas, ditam comportamentos, ditam frases prontas e as pessoas vão só repetindo, sem se darem conta de onde vem aquilo, qual é a influência daquele comportamento, qual é a influência daquela palavra sobre a minha vida. Você já parou para pensar sobre isso? Eu preciso chamar agora o intervalo, a conversa aqui tá boa, né? E tem muito mais aqui para você, mas não sai daí não. Eu volto já já falando sobre chaves para ter sucesso na vida. Muito bem, já estamos de volta com o programa Abrindo a Bíblia. Se você ainda não curtiu a postagem de hoje, vai lá no Facebook, curte a página do programa, programa Abrindo a Bíblia. E eu quero também te convidar para conhecer a minha página, tá bom? Eu tenho o meu perfil no Facebook, Daniele Gama, e tem também a minha fanpage, Daniele Gama Oficial, tá ok? Você pode curtir a página e acompanhar ali as postagens também. Procuro sempre compartilhar aquilo que possa te inspirar, aquilo que possa servir de edificação para você, para sua família, tá ok? Você pode também acompanhar isso daí, compartilhar com seus amigos e curtir a página, que vai ser muito, muito legal, ok? Vamos em frente. O tema de hoje, chaves para ter sucesso na vida. No bloco anterior nós falamos a primeira chave, que é definir o que é sucesso, saber claramente o que que é isso e o que que nós queremos da vida, né? Ter consciência. Segundo, conhecer, meditar e cumprir a palavra para que a gente possa prosperar, ter êxito, né? Terceiro, não seguir o que é mal, não sentar na roda dos escarnecedores, não cumprir a conduta dos pecadores, não imitar essa conduta, né? Quem é que você modela? É a celebridade? Enfim, é quem está aparecendo na mídia, na televisão. Quem é que você modela? Quem é que você imita? Que você procura vestir a roupa igual, falar igual, comportamento parecido. Quem é a pessoa que você imita? Para pensar sobre isso. Mas bora em frente. Quarta chave: saber ordenar os valores, saber as prioridades. Saber o que que vem depois do quê. Olha só que versículo maravilhoso, em Provérbios 22, versículo 1, diz assim: a boa reputação vale mais que grandes riquezas. Desfrutar de boa estima vale mais do que prata e ouro. Gente, isso daqui é um versículo de sabedoria fabuloso. Presta bem atenção. A boa reputação, ou seja, o bom nome, o bom testemunho, a Bíblia está dizendo que vale mais do que grandes riquezas. E hoje, o que que a gente vê no mundo? É as pessoas se matando, as pessoas passando umas por cima das outras, as pessoas agindo sem ética, sem, enfim, sem um comportamento correto, né? Para ter poder, para ter dinheiro, para ter riqueza, para ter prata e ouro. E a Bíblia está nos ensinando aqui que existe algo mais importante do que prata e ouro. Mas, pastora, a senhora está falando de sucesso, de dinheiro, isso faz parte. Isso faz parte. Jesus planejou isso. A Bíblia diz que se nós obedecermos à palavra, nós comeremos o melhor dessa terra. A Bíblia está falando de prosperidade e abundância. Só que tem pessoas que estão ligadas somente à questão do dinheiro. E aqui não está relacionado a Deus, está relacionado a Mamom, a quem coloca o dinheiro, a quem coloca a riqueza como seu Deus e não como seu servo. E a palavra do Senhor em Provérbios 22 está nos ensinando que nós temos que saber o que é mais importante: é o dinheiro ou é o bom nome? Se eu considero o dinheiro mais importante, eu vou fazer um gato, porque a conta de luz está alta. Eu vou fazer um negócio ilícito, porque eu preciso do dinheiro. Eu vou me sujeitar a algo até criminoso por causa do dinheiro.
Mas se eu creio no que diz a palavra, ah, eu quero prosperidade, eu quero riqueza, mas o mais importante, que a Bíblia diz aqui, é ter uma boa reputação, é ter um bom nome, é ter um bom testemunho. E aí eu pergunto para você, isso aqui não é para você pensar lá no irmão Chiquinho, na irmã Chiquinha, não, isso é para você pensar em você. Isso aqui é para eu pensar em mim, como é que está a minha reputação. Quando as pessoas falam sobre mim, o que é que elas falam? Lá vai aquela mulher arrogante? Lá vai aquela mulher trambiqueira? O que é que elas falam de mim? O que é que elas falam de você? O que é que as pessoas falam de você, irmão? Lá vai aquele homem de Deus? Lá vai aquele homem correto, justo? Rapaz, cabra bom! Lá vai aquele profissional, pensa num profissional de qualidade, de excelência. Qual é a sua reputação? A sua reputação não é aquilo que você fala sobre você, é aquilo que as pessoas falam sobre você, é aquilo que as pessoas enxergam em você. Lá vai aquela irmã que é uma esposa de excelência? Lá vai aquela irmã que é uma mãe maravilhosa, carinhosa com seus filhos, uma mãe intercessora, uma mãe que acompanha, que ensina. O que é que falam sobre você? A Bíblia está dizendo aqui que ter um bom nome, que ter uma boa reputação, que ter um bom testemunho é mais valioso, é mais precioso do que ter riquezas. Não está dizendo que não é para a gente ter riqueza. Ela está dizendo que isso é mais importante que isso. Entende? Busque ter uma boa reputação. Busque ter um bom nome, um bom testemunho. Busque ter, como esse versículo fala aqui na parte B, cadê? Desfrutar de boa estima vale mais do que prata e ouro. Ser estimado, ser querido pelas pessoas. Não ser o popular, o bonzinho, mas ser estimado. Quem é estimado é respeitado. As pessoas te respeitam. Ser estimado é ter credibilidade, porque as pessoas sabem que aquilo que você fala é verdade. As pessoas sabem que aquilo que você fala é com sinceridade, é verdadeiro. Ou você é a pessoa politicamente correta, que ali num discurso fala bonitinho, mas por trás fala mal das pessoas, por trás você não é nada daquilo. Você é uma farsa ou você é verdadeiro? Pense nisso. Deus quer te dar sucesso, querido. Deus quer te prosperar. Mas para isso nós precisamos saber o que é que vem primeiro. Ordenar os valores, ordenar as prioridades. O que é prioridade na sua vida? Amém? Bora em frente. Quinta chave para ter sucesso na vida, ter sabedoria. Repete comigo aí, ter sabedoria. Quer prosperar? Quer ter sucesso? Quer ter bom êxito? Busque a sabedoria. Busque a sabedoria com toda a tua força. Olha só o que diz aqui a palavra. Isso aqui, gente, dá um programa inteiro, porque a Bíblia é do início ao fim e em especial o livro de Provérbios, que é o livro da sabedoria, né? Fala muito a respeito disso. Olha só, Eclesiastes 10:10, agir com sabedoria assegura o sucesso. É uma versão. Vou repetir. Agir com sabedoria assegura, ou seja, garante o sucesso. Quer ter sucesso? Haja com sabedoria. Quer ter sucesso? Fale com sabedoria. Quer ter sucesso? Quer prosperar? Quer prosperar? Então, se comporte com sabedoria. Busque a sabedoria. Pastora, como é que eu vou falar com sabedoria, agir com sabedoria se eu não sei, se eu não tenho sabedoria? Então, busque a sabedoria na palavra. Busque a sabedoria com pessoas que já sabem mais do que você. Pague o preço de estar com essas pessoas. Convide, faça banquetes na sua casa e convide essas pessoas para estarem ali. Porque enquanto você dá a comida, se essa pessoa te dá conhecimento, se essa pessoa compartilha a sabedoria contigo, gente, isso daí vale ouro, vale ouro. O conhecimento vale ouro. E a Bíblia fala isso. Então, busca a sabedoria. Quer prosperar? Busca a sabedoria. Amém? É uma chave que a Bíblia está nos ensinando. Sexta chave para ter sucesso na vida. Eu estou correndo aqui um pouquinho. Fazer o bem. Saber que fazer o bem traz prosperidade, traz sucesso na vida? Pois é, faça o bem. Olha só, Romanos 12, 21.
Não se deixem vencer pelo mal, mas vençam o mal com o bem. Quer ter vitória? Quer ter sucesso? Quer prosperar? Vence o mal com o bem. Em outras palavras, faz o bem, querido, faz o bem. Você faz bem para as pessoas? Você faz bem para sua esposa? Irmã, você faz bem para o seu esposo? Você faz bem para os seus filhos? Você procura o bem deles? Você faz bem para as pessoas ali na tua igreja? Você faz o bem para os teus vizinhos? Você procura o bem dos teus colegas de trabalho? Ou você, só você que quer ser o bonzão, o cara ali e tal, e não compartilha e não ajuda? A Bíblia está dizendo aqui, vence o mal com o bem. A gente vence é fazendo o bem, não é fazendo o mal. Não é sendo egoísta, não é sendo invejoso, não é sendo, sabe, não, sem se misturar. Não, não. Vence o mal com o bem. Isso é uma chave para que você prospere. Você trabalha numa empresa, cumpra esse princípio aqui. Começa a ajudar as pessoas de coração, de coração. Começa a ser bom com o teu próximo, que você vai ver bênçãos sendo desatadas sobre a tua vida. Você vai ver o teu caminho prosperando. Você vai começar a ver crescimento na sua vida. Porque, olha, tem um princípio na Bíblia. A Bíblia inteira é maravilhosa, né? E tudo que está aqui será cumprido. Porque a palavra de Deus é fiel e verdadeira. Mas tem um princípio que eu amo muito. É um princípio muito importante, muito valioso, que diz assim, de Deus ninguém zomba. Porque aquilo que o homem semear, aquilo que o homem plantar, isso ele vai colher. Então, pensa só, uma vida de sucesso, uma vida de êxito, é uma vida onde a gente encontra o bem, é ou não é? Né? Encontra o favor, encontra a misericórdia, gente, isso é maravilhoso, encontra a justiça. Então, para que eu colha a justiça, para que eu colha o bem, para que eu colha o respeito, para que eu colha a honra, eu tenho que plantar isso. E como é que eu planto isso? Fazendo o bem. Para quem? Para mim mesmo? Não, fazendo o bem para os outros. Quando eu planto, eu colho. Qual vai ser a tua colheita? O que é que você tem plantado na vida das pessoas? O que é que você tem plantado no teu casamento? Existem pessoas que estão colhendo destruição. Existem pessoas que estão colhendo a saída do seu cônjuge de casa, a desistência. Porque dificuldade no casamento todos têm, todos, sem exceção. Por que que alguns enfrentam e vencem e permanecem juntos ali se amando, né? E por que que outros arrumam as malas e vão embora? Qual é o resultado que você está tendo? Qual é a colheita que você está tendo? Qual é a colheita com os teus filhos? Teus filhos gostam da tua companhia? Teus filhos gostam de ficar em casa com você? Teus filhos te acompanham? Teus filhos querem te modelar? Ou eles estão modelando o vizinho, o pai do amiguinho, o artista da televisão? Quem que eles estão modelando? Não se deixem vencer pelo mal, mas vença o mal com o bem. Está na tua mão, você pode fazer. Vença o mal com o bem, lá no teu trabalho, lá na tua igreja, lá na tua célula, lá no teu departamento. Vença o mal com o bem. Deus vai te prosperar e vai te levantar. Porque a maioria das pessoas não faz assim. A maioria quer vencer, ó, no grito, na pancada, na força do braço, a maioria quer vencer assim. No gogó, né? Quer falar mais bonito, falar mais grosso, gritar mais alto. Mas a Bíblia está nos ensinando como é que a gente vence de verdade. Como é que a gente vence para ter sucesso. Não só para ter uma conquista, mas vencer para ter sucesso. Vencer para ter êxito. Vencer para ser bem-sucedido. Amém? Penúltima chave de hoje. E é lógico, gente, a Bíblia é cheia de ensinamentos, de segredos, de conhecimento. E aqui a gente se propôs a trazer algumas só para a gente refletir hoje. Refletir, e a proposta é começar a colocar em prática hoje. Começar a colocar em prática agora mesmo.
Amém? Não perder tempo, não marcar touca, né? E começar a construir uma vida de sucesso, seguindo as orientações do nosso Pai, seguindo as orientações da Palavra de Deus. Sétima chave para ter sucesso na vida: confiar e descansar em Deus. Olha que maravilha! Confiar e descansar. Isso traz prosperidade, pastora? Traz. Vamos ver? Salmo 37, versículos 3 e 4 diz assim: confia no Senhor e faz o bem. Assim você habitará na terra e desfrutará de segurança. Deleite-se também no Senhor e Ele atenderá aos desejos do teu coração. Uau! Tremendo! Que maravilha! Confia no Senhor, faz o bem, deleita-te no Senhor, descansa no Senhor. Querido, tu tá estressado aí, querendo matar e morrer, não vai adiantar. Você vai trazer mais dificuldade, mais confusão. Descansa no Senhor, coloca essa situação nas mãos de Deus. Começa a fazer a tua parte. Olha, enquanto a gente não parar com essa arrumação de querer mudar a vida dos outros, a gente não vai ter sucesso nunca. Olha para a sua vida, queira você ter sucesso e faça por onde você ter sucesso. Para de querer mudar o teu esposo, irmão. Para de querer mudar o teu filho. Para de querer mudar o pastor, o líder, porque você acha que você é que tem a solução para tudo. Para de querer mudar o teu colega no teu trabalho. Comece a mudança por você. E você seja um espelho para os outros. Enquanto você ficar aí criticando todo mundo, apontando os erros de todo mundo, você vai encontrar erros. Se você caminhar comigo, você vai encontrar meus erros também. Todos temos, todos. Todos. E a gente, quando está de fora, é fácil enxergar o erro do outro. Ah, fulano, problema, também olha como é que ele faz. Aí você começa, né, a querer ser o dono da verdade. Olhe para você. Olhe para você. Quer ter sucesso? Olha para você. Descansa no Senhor e faz a tua parte. Você vai ter segurança, diz aqui o Salmo 37, você vai ter segurança, você vai estar protegido se você fizer dessa forma. E Ele vai atender aos desejos do teu coração. Você deseja ter sucesso? Você deseja prosperar? Deus vai atender o desejo do teu coração se você aprender a confiar nele, descansar nele e parar de estar se preocupando com a vida dos outros. Se alguém te pedir conselho, compartilha. Mas para de querer ficar mudando as pessoas, porque isso é frustrante, isso é deprimente. Entendeu? Sabe qual é a pessoa que você tem que mudar? Pega um espelho e olha para ela. É você. É você. Se tornar uma pessoa melhor a cada dia. Se tornar uma mulher melhor a cada dia. Se tornar um homem melhor a cada dia. Se tornar um funcionário, um pastor, um filho, um pai, melhor a cada dia. Amém? Isso é um segredo para prosperidade e para ter segurança, para que o Senhor realize o desejo do teu coração. Amém? E olha só esse outro aqui também, no próprio Salmo 37. Descansa no Senhor e aguarde por Ele com paciência. Não se aborreça com o sucesso dos outros, nem com aqueles que maquinam o mal. Evite a ira e rejeite a fúria. Não se irrite. Eita Deus! Isso só leva o mal. É verdade, essa palavra aqui é para mim. Quantas vezes a gente se irrita à toa, né? Não se irrite. Isso só leva ao mal, pois os maus serão eliminados. A Bíblia está dizendo. Não pensa que, mas o meu chefe não está vendo. Ah, mas Deus, será que Deus não está vendo? Deus está vendo e está aqui a resposta. Não se irrite, não se importe com essa pessoa. Os maus serão eliminados. Mas os que esperam no Senhor receberão a terra por herança. Receberão a promessa, o cumprimento da promessa. Receberão o socorro, receberão a ajuda, receberão a provisão. Então te importa contigo mesmo. E intercede pelos outros. E procura mudar a você mesmo. Amém? Vamos rapidinho agora para a última chave daquilo que a gente se propôs para hoje. Chaves para ter sucesso na vida. E assim, eu estou assim, muito feliz, querido, porque são coisas
que são possíveis, tudo aquilo que Deus nos pede, é possível a gente caminhar dessa forma, é possível a gente ter êxito, é possível a gente sair desse caos, sair dessa vida, sabe, muitas vezes sem resultados bons. É possível, Deus quer isso, tanto é que Ele nos ensina na palavra. Vamos lá, última chave. Vença o passado. Vença o passado. Vença o passado. Vença o seu passado. Saia do passado. Se desligue desse passado. Não seja aprisionado pelo passado. Pessoas que estão no passado, né? É como... Aqui tem o meu futuro que está à minha frente, tem o meu presente aqui hoje comigo e tem o meu passado. É como se eu ficasse assim, olhando para o passado. Se eu olhar para trás, eu tenho como andar para frente? Ou posso andar e tropeçar e cair, esbarrar, ou eu vou andar muito, muito devagar, né? Como é que eu ando rápido? É quando eu tenho o foco para o lugar certo. Quer ter êxito? Quer prosperar? Quer ter sucesso? Avança! Avança, deixa o passado para trás. Você errou no passado? Você já pediu perdão? Se o Senhor já te perdoou, querido, deixa isso para trás. Deus já deixou, porque a Bíblia diz que quando o Senhor nos perdoa, Ele lança o nosso pecado no mar do esquecimento. E por que que você vive se culpando, se cobrando, se martirizando com isso? Se você foi perdoado, ah, pastor, eu estou sofrendo a consequência do meu pecado. Ok, está sofrendo a consequência, mas um dia isso vai passar. Mas se você é perdoado, olhe para frente. Olhe para frente. Filipenses 3, versículos 13 e 14 diz assim: irmãos, não penso que eu mesmo já o tenha alcançado, mas uma coisa eu faço, que é, esquecendo-me das coisas que para trás ficam e avançando para as que estão adiante, eu prossigo para o alvo, a fim de ganhar o prêmio do chamado celestial de Deus em Cristo Jesus. Prossigo para o alvo, para o prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. Larga o teu passado, querido. Larga o teu passado. Deixa o teu passado onde é o lugar dele, é lá atrás. E hoje, começa a construir esse futuro, futuro de excelência. Talvez hoje você não esteja da forma como você quer. Talvez hoje você não tenha os resultados que você quer. Mas você tem um futuro que está diante de você. Então hoje, no presente, não no passado. O passado já passou, você não pode fazer nada, nada absolutamente. Mas hoje você pode fazer algo. E você pode começar a construir algo que vai ser poderoso na sua vida. Poderoso. E o Senhor quer que você faça isso. O Senhor quer que você tenha êxito. Pense agora na área onde você está ruim. É no teu casamento? Você pode começar a mudar hoje. A tua mulher vai desconfiar, tenho certeza disso, né? O que aconteceu para estar desse jeito? Seja constante, seja fiel e constante. Mude o seu comportamento, tome decisões hoje. Lá na frente, ela vai acreditar, porque a tua persistência vai demonstrar isso. Se era um funcionário ruim, antes que você pegue a conta, mude o teu comportamento. Mude o teu comportamento. Seja lá a área que for, está nas tuas mãos. E Deus quer te ajudar a isso. E Deus quer que você tenha uma vida de sucesso, uma vida de êxito em todas as áreas da sua vida. Que o Senhor te abençoe poderosamente. Que os nossos resultados glorifiquem ao Senhor. E esses resultados não são só na nossa vida ministerial, na nossa vida espiritual, é em tudo, em tudo. Que os nossos resultados glorifiquem o nome do Senhor e sejam testemunhas de que a palavra de Deus é fiel para cumprir tudo aquilo que está prometido aqui. Amém? Vamos para o intervalo rapidinho. No próximo bloco a gente vai orar, eu vou interceder por você, nós vamos orar juntos e verificar as participações do programa de hoje. Intervalo, eu volto já.
Muito bem, já estamos de volta com o programa Abrindo a Bíblia. Tá aqui, vamos verificar as participações de hoje. Muita gente curtindo e também fazendo seu pedido de oração. A Stefane Noleto Silva, a paz do Senhor, pede oração pela saúde da mãe dela, a Dulina, que está no Maranhão, em São João dos Patos. E ela agradece aqui porque está dizendo que pode contar com a gente. Nós vamos orar, viu, Stefane? A Janete Lamego também dá aqui o seu bom dia, pede ajuda em oração, diz que foi fazer alguns exames de rotina e um dos exames deu positivo, refez e em nome de Jesus vai dar negativo. Amém, querida, eu ligo contigo essa tua palavra, tá bom? Como igreja, nós ligamos isso. A Deusa Lima pede oração pelas filhas, Renata, Rebeca, Marcos, filho e Luiz. A Célia J. Lima, a paz do Senhor, palavra edificante, pede oração pela sua família. Deus te abençoe, Célia. A Eliane Silva, está aqui falando que a gente é uma bênção. Você também é uma bênção, querida. Muito obrigada pelo carinho. A Daniele Aragão, ela colocou aqui que palavra, né? Como é bom ouvir falando que é edificada. A palavra de Deus é tremenda, né, minha xará? Deus te abençoe, viu, grandemente. A Sueli Sofia, bom dia, pastora. Quero agradecer as orações que pedi por minha filha. Ela teve sua bebê e as duas estão muito bem, obrigada. Glória a Deus, que bênção, maravilha, Sueli. Parabéns aí pela netinha também. A Daniele Aragão, aqui de novo, colocou que o Espírito Santo me ajude a viver o que a palavra dele ordena e o que você e a pastora Raquel ministram. Nossa, como sou ministrada. Que maravilha, Dani, que o Senhor te abençoe. Eu tenho certeza que só de você ter essa disposição, o Senhor já vai te honrar e te ajudar a colocar tudo isso em prática. Amém, querida? Vamos ver aqui a Concita Vieira. Pastor, agradeço a Deus pela sua vida. Estou precisando hoje dessas palavras de ânimo. Há muito tempo parei no tempo e não fui em busca dos meus sonhos. Obrigada, Senhor, por essas palavras. Deus te abençoe. Amém, Concita. Vá em frente, querida. Deus é contigo. E nós vamos orar agora em concordância. Amém? A você que ligou também. Nós não temos mais tempo de falar, mas vamos orar. O Senhor conhece a tua vida e a tua causa. Amém? Pai, no nome de Jesus, nós entramos agora na tua presença como igreja, em concordância, para que o milagre, para que a bênção, para que o mover do Senhor esteja sobre a vida de cada pessoa que ligou, cada pessoa que pediu oração aqui pela internet, Pai. Visita cada pessoa neste momento com a Tua bênção, com a Tua vitória. Abre a nossa mente, o nosso entendimento, Senhor. E que nós possamos fazer a nossa parte para termos uma vida de sucesso, para termos uma vida de êxito, uma vida abundante, porque esse é o Teu desejo, Pai. Muito obrigada por nos amar e nos abençoar de uma forma poderosa. No nome santo de Jesus, eu te peço e te agradeço. Amém, amém. Deus te abençoe, beijo no coração e até a próxima, se Deus quiser.